que eu mais gosto de fazer é andar de skate, pois consigo ter a mesma sensação de quando eu era criança, só que cresci e abriu meus horizontes. Hoje em dia eu trabalho com moda e adoro dar vida aos meus projetos, cara. Tem que sempre falar do Rio, porque o Rio é minha raiz, certo? Por mais que hoje em dia eu tenha sotaque paulista, não sou, sou carioca. Carioca criado na zona norte do Rio de Janeiro. Trabalho bastante e amo andar de skate. E amo meus amigos, encontrá-los e me divertir junto a eles. Garvey, Garvey es buena persona, es mi amigo, es el primer amigo que yo hice en Brasil y bueno, le deseo lo mejor y que se vaya a la concha de su madre. Direto da zona norte do Rio de Janeiro, mais um guerreiro, representando e conquistando o mundo inteiro. Considero um cara feliz, cara. Só tenho a agradecer de estar em marcas que acreditam no meu estilo e desejo paz para todos. Sou Sérgio Garvey, você está assistindo Diário 21. Obrigado. Até mais.